Deixa eu abrir aqui a live e mandar lá no grupo. Boa noite, clã! Sejam muito bem-vindos ao terceiro episódio? É, né? Terceiro episódio do Actânia, Viagem ao Inferno, a nossa terceira temporada do Actânia. Sejam muito bem-vindos, eu tô aqui com os melhores jogadores de RPG do planeta. E eu pedi para eles se apresentarem e apresentarem o nome dos personagens também. Vamos lá, Rô! Oi, galera, eu sou o Prince Rodo. Me procurem nos lugares, é arroba Prince Rodo. Eu tô no Instagram, Twitch, lugares, eu tô interpretando o Benny, um musculoso com pouca inteligência, mas um coração grande. Eu sobre isso. Olá, Gabs. E oi, pessoal, meu nome é Gabriel, pode me chamar de Macedo. E eu tô interpretando o Johnny, o magrelinho feio pra um demônio, que tá aí, né? Botando fogo nas coisas e esperando que tudo dê certo. É isso, Mari. Oi, gente, eu sou a Marina. Eu tô interpretando a Júlia, que é meio doida da cabeça. Mas estamos aí, provavelmente, tentando sobreviver até o final dessa sessão. Isso aí, Vitor. Eu sou o Victor, eu tô interpretando o Fred, que é um Zé Ninguém, e acho que ele tem medo de cabra. É parada assim. E tá tudo bem. E é isso. Lembrando que vocês têm a opção de ajudá-los. A cada 10 bits, os jogadores ganham um dado de sucesso automático ou interromper a ação de alguém que esteja na mesma cena que eles. E vocês podem também fazer gratuitamente daí a doação de dado bênção ou dado de punição. Dado bênção você dá um dado a mais e dado de punição você tira um dado. Aí o que acontece? A pessoa rola dois dados de dezena, fica com o dado mais alto. O dado de bênção é o contrário, fica com o dado mais baixo. Já temos um fã do Vitor se manifestando no chat. Tomara que esse fã não seja igual aos últimos. Todos traumatizados com os fãs aqui. Qual que é o nome do indivíduo? É o Nekosaiki. Não, justo, isso aí é. A Gente boa. gente boa. Ah, então deu boa, deu boa. Uf, suave. É, na última sessão, então, vamos do começo, né? A nossa história começou com os nossos quatro jogadores se conhecendo, eram personagens aleatórios a eles, então não foram eles que criaram. Eles se conheceram, conversaram um pouquinho e de repente foram interrompidos por uma gosma que mata soldados. No nosso segundo episódio, a gente deu uma explorada melhor nisso. Aconteceu um monte de coisa, se você quiser, tá no YouTube, é só acompanhar por lá. Porque foi muita coisa mesmo que aconteceu no episódio passado. E terminamos todos na cozinha que fica no meio do navio, rodeados de panelas em chamas, em silêncio, enquanto a Júlia está re se recuperando. Os nossos coleguinhas não sofreram tanto dano quanto a Júlia, mas também sofreram danos e avariações. E agora, após um descanso longo, a maioria deles recuperou 2 pontos de vida. Então, deu uma acalmada, deu para respirar e tá amanhecendo no nosso navio depois desse descanso longo. Esqueci alguma coisa? Não. Não? Então vamos tacar ali pau. Vocês, querendo ou não querendo, acabam descansando e vão fechando os olhos, e aos poucos vocês só ouvem o trepidar do fogo provocado por vocês mesmos e passa o tempo. E vocês, pô, filho da puta. Gabs mandou mensagem pra mim. Mandei. Mandei aquele cinquentão no Pix pro bicho morrer E é isso. instantaneamente. Acabou o jogo, os jogadores venceram. Nossa senhora, o Labas mandou 50 e nenhum foi pra mim. Que absurdo! Porra, Labas. Mas tudo bem, nós temos. Ah, é verdade, a gente tem dados do Obrigado, Lava. Wes, que ele mandou no final da live, e aí a Sim, gente vai todo usar mundo tem um dado agora. bônus, um dado de sucesso automático. Isso. Tem que E. usar nessa sessão.
Não se esqueça. Exato. E agora todo mundo tem mais um. E o Rodo tem mais dois. Então o Rodo tá com três dados. Obrigado. Meu Deus. E cada um está com dois dados. Eu acho que o Rodo tá mandando pix pra todo mundo, porque a Messi não deixa, né? Ser pra gente. Aí o Rodo manda, ah, tamo aqui dezinho. Manda lá de beat. Obrigado, Lava, seu lindo. A gente tá com saudade de você aqui, viu? Ah, e muita, né? Tem que voltar pra jogar. Saudades eternas. Bom, muito que bem. É com vocês agora. Estamos amanhecendo com dois dados de sucesso automático. Ô, mestre. Oi. Uma dúvida. Uhum. Ainda tem aqueles sons do navio? Não, não tem mais nada. Silêncio. Tem mais nada? Nada. Só silêncio, não tem som de nada. Só, tipo, mar, essas coisas. É, palavras. Sim. Eu vou querer dar uma, eu vou querer acordar. Não sei se vai ser primeiro que alguém, né? Diferente. E eu vou verificar se as panelas estão pegando fogo ainda. Ou... Se tem alguma coisa diferente, se é uma porta aberta, algo do tipo. Se tá todo mundo ali, né? Uhum. Muito importante. Então, a princípio, tu percebe todo mundo ali, todo mundo descansando, ou começando a acordar. As panelas estão quentes, mas elas não estão mais pegando fogo. Certo. O Benny tá encostado na parede ali, perto da Júlia, e tava toda esbagaçada. Meu Deus, que querido. E, tipo, tava tentando dar uma ajuda, mas acabou capotando ali. E aí ele tá meio dormindo, meio acordando ali. Que triste. A Júlia apagou. Eu dormi no ombro do Ben. Tô lá babando até. Quando ele levantar, eu acordo. E o tá Fred? Bem. O Fred tá sendo esperto, ainda tá meio sonolento. Ele tá tentando olhar pros lados, assim, mas eu acredito que não tenha mais luz. Na verdade tem, é de manhã. Essa aqui é a parte interna do navio, não é? Uhum. Mas tem luz elétrica? Uhum. Ah, tá. Aí, então. Ele fica olhando, assim, pelas panelas, as coisas. Tentar também como... Coisa fez tentar escutar o barulho do bicho. Nada, vocês não escutam nada. Acho que... Fred vai tentar se levantar. Vai olhar pro pessoal e perguntar... Pode. Tá tudo... Posso falar? Ele fala baixo, né? Tá todo mundo lá. Quando você tá mudado. Já chega na internet. O Rodo levou a sério o tá em silêncio. Eu acho que continuou mudado. Desculpa, gente. Voltou. É que eu fui pegar um treco, eu esqueci de desmutar. O Benny, tipo, abre um dos olhos, depois ele abre o outro, assim, e faz um joinha assim. Tomando cuidado pra não dar uma assustada na Júlia. E fala, tô bem, tô bem. Eu será que já é de manhã? Mexido, assim, não... A moça tá legal aí? É muito automático imaginar ela fazendo assim. Tô bem. Então, gente, pra quem tá perdido, a Júlia perdeu os três primeiros dedos da mão, então ela tá assim. Tem um buraco aqui, na verdade, né? Mas enfim, pra piada, a gente faz o hang loose. Tá fazendo, velho. Mestre, a gente tem alguma mochila. Eu esqueci de perguntar nas últimas sessões. A gente tá com alguma mochila, alguma coisa? Nada de equipamento, né? Não. A gente tá só o que foi pego na enfermaria no outro episódio. Ah, tá. Que era álcool, tesoura. Eu anotei em algum lugar que eu não lembro mais. E cobertor. Isso. Aqui, ó.
cobertores. Eu posso dar uma procurada pra ver se eu acho, encontro álcool aqui na cozinha. Que é o último episódio eu usei o álcool que a gente trouxe, né? Sobrou um pouco. Uhum. E com as garrafas de bebida, né? Eu quero ver se tem álcool desse álcool, né? Álcool etílico. Daquele álcool não vai ter. Aquele não é vai álcool ter? 70, né? Que a gente tinha falado. É. É, uhum. Só vai ter, então, garrafa de bebida. Garrafa de bebida e álcool de cozinha, né? 25. É 25? 25? Quanto que é álcool de cozinha? Não, acho que de cozinha é 70 também, não é? Eu acho que eu vou ter que pesquisar, porque... Lembra que teve uma época que foi proibido o álcool com muito maior, porque as pessoas sofreram um acidente? Era mesmo, que aí tinha que ser só o álcool gel, 70%, mas... É que eu acho que não pega muito fogo, só se for pra limpeza, né? É, aí tem que ver se a gente tá na lei seca ou não, né? Eu acho que não, né? Porque tem bebida. É, não, acho que já é a Segunda Guerra. Então... Ah, então... É 46, álcool de cozinha, 46.2. 46... Uhum. É uma garrafa de bebida, né? Mas a garrafa desse álcool é... Eu encontro esse, então. Sim, esse sim. É uma garrafa, tipo, os nossos hoje em dia? De plástico? Uma pergunta. De cozinha, 1939. Na Segunda Guerra já tinha plástico. Mas eu acho que devia ser mais em garrafa, hein? Vidro. É, acho que é garrafa de vidro. É garrafa de vidro? É perigoso, né? Mas sim, de vidro. Aí vale mais a pena pegar a garrafa de uísque, né? Dá pra beber. Ó, historicamente não tem, mas a título de gameplay tem, tá? Tá. É, beleza, o Benin falou assim. É, galera, eu vou dar uma vasculhada ali fora pra ver se já amanheceu, se tá diferente alguma coisa aí. E... Vamos tentar não fazer barulho. Eu vou dar uma voltadinha ali e eu já volto. Eu vou ali fora e já vejo o que tá acontecendo e volto. Eu quero te entregar uma garrafa vazia dos uísques que eu usei pra botar fogo nos baldes. O Benin pega. Obrigado. Ele coloca. Ele nem se toca, que tá sem nada. Ele coloca assim. Ele jurando que tinha álcool. Aí ele vai sair. O Fred vai junto, Dani. Espera pra mim. Ah, tá. Calma, calma. Melhor você ficar aí. Fica aí. Não, você vai sair sozinho nisso? É, fala baixo. Eu já venho, gente. Ele vai indo devagarzinho. E sai pra fora. E depois fecha a porta. Quando você sai, por dentro do navio, nada mudou. Só tá tudo em silêncio. Tá. É que, na real, eu tô tentando ir lá fora pra ver se, tipo, tá diferente e tal, sabe? Vai te mexendo aí. Ele vai vindo aqui e tal. Abre aqui, pra fora. E aí ele coloca só a cabecinha, assim. Pra ver. Se tá aquela névoa bizarra, se tem sol, como que tá. É dia, é um lindo amanhecer, deve ser 9 da manhã. Não tem nada lá fora. Não tem nuvem, não tem som, não tem... geleca, nada. Tá tipo eu o sol. Vou... Uhum. Eu vou querer ir em silêncio e ir atrás dele. Vontade. Eu vou encostar no ombro dele. Ele dá um pulo. E olha pra trás. Com a mão no peito, assim. Mas tipo, ele tenta não gritar nem nada. Porque, né? Da última passada. O som. Uma barra de ferro. O som. É. Chama a atenção dessa coisa, não é? E você quase fez eu gritar! É. E ele baforando assim. Como a gente tá na rua, joga aquela garrafa que eu te dei pra ver se. Joga longe, no deck, pra ver se. Tá vazia! Eu jurava que tinha álcool. Ele mexe assim, ó. Só joga pra ver se o barulho acontece alguma reação. Ele pega a garrafa pela outra parte, olha ali pra fora e joga mais longe que ele conseguiu. No deck! No deck. Mais longe que ele conseguiu, no deck, assim. Pra lá. Faz um arremessar pra nós.
já, lá vamos começar. Bane com 85 e arremessar. Na verdade, em sua história, ele era atleta de arremessar. Ele jogava bolas. Arremessar não é tão grande, não, tá? Não pode ser destreza, não? Não. Vou jogar. É. Não. Tu tenta jogar com muita força, mas não rola. Ela cai aqui no meio dessas cadeiras aqui. E ela logo espatifa, assim. Esses segundinhos de apreensão, nada acontece. Eu posso ter saído e tô ouvindo eles conversando? Pode. Eu vim andando atrás deles, aí tô um pouquinho longe. Aí, na hora que eles ficam, aquela apreensão daquele barulho, não acontece nada, acontece? Nada. Eu vou dar um gritão atrás deles. O Benny dá um pulão assim, ó, e se agarra na porta e olha assim pra ela. Congelado. Pra lutar mais um dia. Tem alguma reação, mestre? Isso? Vocês só veem um tentáculo perfurando o coração. Que susto! Não faz isso de novo não, Júlia, pelo amor de Deus. Gente, ele... solta aí. Alto, vocês não lembram da história que a gente leu ontem sobre esse monstro? Chama o azarado. Eu não li porra nenhuma, caralho. Ai, eu vou... Não tá sabendo, não. Eu vou, então... Agora você tá sabendo. Ah, agora eu tô sabendo, então eu vou... Você não sabia... Ah, então, mestre, eu vou entrar na cozinha de volta e eu quero fazer o seguinte. Como, aparentemente, o monstro não é de dia, né? Só de noite. E eu já sei que é pelo som e fogo evita ele, eu vou querer pegar aquelas panelas que eu acredito que tenham... Panelas não. Tem um, se eu não me engano, tinha uns baldes ali, alguma coisa assim, né? Uhum. Na cozinha. Sim. E tem aquelas alcinhas, né? Eu vou querer pegar esses baldes e pegar uns dois. Uhum. E botar as garrafas de bebida dentro. De whisky, né? Que eu encontrar que tem mais álcool. Okay. E eu vou entregar um na mão de alguém. E é isso aí. De ação por enquanto até eles desenvolverem mais. Ok. É, boa noite, Guto, tudo bem? Essa live não é pra sua idade, ela é pra mais 18, tá avisado no título. Tô com conta e risco. Abraço. Continuando, então vocês veem o Johnny pegando esses baldes, colocando os whiskies dentro, e ele entrega, ele tá tipo com a mão esticada assim, com o balde pra alguém pegar o outro balde. Olha. O Benny tá lá fora. Esse balde? É. O que você tá fazendo com esse balde? É... A gente não vai poder ficar aqui o dia inteiro. A gente tem que fazer alguma coisa, então... Pelo menos a gente tem álcool pra botar fogo por um tempo. E eu... Eu sou... É isso aí, eu vou entregar na mão dele. Ah, tá legal. Mas... A gente tem que sair daqui, não tem? Eu sugiro pra gente começar a procurar os outros sobreviventes. Tem algum sobrevivente? Galera, acabei de lembrar do capitão. Acho que era bom a gente descer e ver como que tá a enfermaria. Talvez ele tenha alguma coisa na jaqueta dele também. Enfim, que pode ajudar a gente. Eu acho que era bom a gente também encontrar outras pessoas. Bora catar o que der pra catar, e eles entram dentro da cozinha. Vai na gaveta, abre a gaveta e vai pegando alguma faca, alguma coisa assim. E faz coloca um na... teste de sorte aí pra gente ver. Eu acho que a gente podia primeiro ir no arsenal pra gente pelo menos pegar armas e...
outras coisas. Mas eu achei realmente uma boa ideia pegar alguma faca aqui, pelo menos. Não tem nenhuma, pelo visto. Ele abre a gaveta. Eu vou dar uma checada na gaveta. Olha assim por cima pra ver se eu acho alguma coisa. Vai lá. Isso, né? Faz o teste de sorte. Você achou uma parte esquisita da gaveta? Eu olhei uma parte estranha. Eu achei a parte estranha da gaveta. Eu olhei meio por cima, assim, aí o Benny falou, pô, não tem nada aqui, eu dou um tapa no ombro dele, pô, tá aqui, ó, eu tiro um facão. Ah, que bom, eu não tava vendo nada, eles escondem as coisas nessa cozinha pra ninguém cozinhar. Aí ele tenta pegar a faca do... É, o que que eu acho, mas não falou o que eu acho. Ah, pode ser um facão, teu 30 te dá liberdade de achar alguma coisa. É, muito não. Eu achou pesado. Tudo bem. Tira duas espadas da porra da gaveta. Duas katanas originais. Um machado de guerra. Com escudo, numa gaveta. Eu posso ter achado umas duas facas de cozinha, daquelas de 8 polegadas. Pode. As facas do chefe. Cutela? Então eu vou pegar... Não. Aquelas facas... Normais. Aquelas facas que a gente chama de faca de cozinha. Aquelas facas... Eu pensei numa tramontina de churrasco. Isso! Perfeito. Essa mesmo. Pode ser. Aí eu vou... Eu vou mostrar... Pô, bem, tá ali, né? Aí eu vou pegar as duas e entregar uma pra ele. E botar outra no... No meu bolso do casaco. Ainda bem que você complementou, porque foi estranho. Você falou que vai pegar e colocar no seu cu. E eu boto no meu cu. Tá bom. O Benny pega e guarda. Você é Maria e... Não, eu caí em cima dela. Não sei como é que ela foi parar aí. Bem isso. Mas aí, né, é o seguinte, né? Eu chego da enfermaria e aí só tem duas anestesias, né? Uma pra quem caiu em cima da faca e outra pra quem colocou. Se eu botar errado, eu morro. Então, né, eu tenho que especificar, né? Toda aquela coisa. Uma vibe. Ou depois que o Benny coloca ali, ele fala assim, ah, eu acho que era bom a gente se armar, não. Eu não sei onde ficam as armas no... A gente tem esse conhecimento? Parou aqui no navio. É, a gente tem esse conhecimento do arsenal? Deve ter, né? Porque... É um navio de guerra, assim. Ele não tem... É que ele tá levando soldados. Ele deve ter arma e munição de soldados. Tipo, não deve ter tanque, essas coisas. Claro, assim. Mas que eu digo assim, ele deve ter um arsenal, né? Porque sim, não deve ficar sim. Pelo navio. A gente deve ter essa informação. A gente sabe onde é que fica esse arsenal? Provavelmente sabem. Não faz sentido não saberem. Então, como é que eu quero ir pra lá, mestre. É, então... Vamos pra tá lá, partiu. Podemos ir pra lá? Claro que podemos. Lá, então. É aqui, mas... ó. A gente vai primeiro no arsenal? Agora foi. Agora a gente vai, porque eu carreguei a tela. Agora já era. Deixa eu jogar na vocês volta aqui. A gente passa pelo babado, gente. Eu vou imaginar que essa sala de malas seja o arsenal, porque não tem um arsenal no mapa. Pode ser, tranquilo. Ó, então vocês pegam aqui uma mala 47. Isso. Essa salinha aqui. Tá. Não dá pra ver, né? Porque vocês estão. Não dá. É, mas enfim. Então essa salinha ali. Isso. Nesse caminho, a gente encontra alguém, alguma coisa? Nada. Nada. Ninguém. Nada. Ninguém. Nenhuma pessoazinha. Nenhuma manchinha, nada. E a gente entra no arsenal, o que a gente encontra? Cara, aquelas coisas de filme, assim, tipo, tem os ganchinhos e, sei lá, 60, 70 armas enfileiradas, granadas e tal. Munição de soldado, assim, tipo, aqueles 60 quilos de munição que vocês carregariam, tá ali, né? Só que de todo mundo. Tem mochila? Tem mochila. Eu vou pegar o mochilão e preparar ali, botar um... Já tô com faca, né, e tal. Eu vou deixar a faca ali que eu tenho, vou pegar uma mochila, vou botar ali uma munição. Eu vou pegar uma pistola, ser humilde.
Ok. Eu vou anotar aqui, tá? Aí eu conto. Eu conto que eu pegar aqui e tu vê se tá certo. Beleza. Depois ouça, me manda foto que eu tava anotando. Granada, tem granada? Tem granada. Vou pegar a granada. É que é só puxar o pininho, né? Se ela tiver que atirar, fodeu. É, segura, puxa o pininho e deixa na mão. É, vê se você tem bastante de arremessar, hein? Porque se você arremessar no pé, vai ser diferenciado. Ai, cara. Vai, vamos em ordem pra gente se pegar as coisas. Sim, primeiro. Vamos lá. Agora, vê aí, Júlia, o que você quer pegar. Granada. Granada. Uma pistola. E munição. Não dá pra pegar muita coisa também, que não é como se eu pudesse fazer muita coisa. Perfeito. Vou jogar munição assim. Era pra ser a parte trágica da RPG, a personagem se superando. E nós acabando com isso. Ela olha para o vilão e manda o Hey Glue. Tô mostrando meu dedo do meio. O que você está tentando fazer? Te distrair. Estratégias. Vai lá. O Benny tenta pegar uma Thompson. Tá. Afinal de contas, é o que ele mais sabe mexer. E pegar umas granadas e colocar na mochila pra ter mais coisa pra guardar. Aí ele coloca lá a faca e o resto das coisas. A tesoura, um dos cobertores, né? Que ele pegou dois. Uhum. Um tá queimado. E aí ele coloca os remédios lá e tal também. Remédios. E é sobre isso. Posso te mandar no WhatsApp, mestre? Pode. É, Vitor, você ganhou um dado de bênção, tá? Caralho, beijo. Ih, gatinho. Falando nisso, o que você vai pegar, Fred? Fred vai olhar as armas, vai ficar em dúvida, assustado pela quantia. Ele vai cair de boca na shotgun. Ui, que delícia. Vai pegar uma mochilinha. E algumas granadas dentro da mochila. Talvez umas três. Ele prefere encher a mochila com munição, já que é complicado munição de shot. Beleza. Pessoal, Benny e Júlia, vamos rolar um D6 pra ver quantas granadas vocês pegam. Pode ser um D10. Desculpa, eu vou trocar ali. Porque eu vou mudar só uma coisinha da arma que eu vou pegar. Porque realmente tava pensando aqui. Meu personagem não ia pegar uma pistola, mas nem fudendo. Eu sou muito ruim de pistola, então só vou mudar aqui. Oxi. 7. Por que que apareceu teste? É. Cartão de teste resistido. Posso menor dele. Deus é mais, tá. 7 granadas. Uhum. A gente tá com bastante granada, hein? Vamos na granada de. Dá pra gente explodir bastante bicho. Foda que é um navio. É. É, Fred, você ganhou um dado de penalidade. Agora é 1-1 agora? Tô se anulando. Tô se anulando. Ah, a princípio, um teste vai ter benção e o próximo teste vai ter penalidade. Entre céu e inferno. E é isso. Fãs, né? Fãs. Fãs. São bons. Fãs? Será que são fãs? É, fã ou hater? Vamos fazer a competição aí. O do cara é putz, acho. Ah, ok. É... E aí, enquanto o Benny vai pegando nas coisas, e ele começa a falar do último conto que a gente leu, tal, do velho, não sei se todo mundo lembra. Lembram, né?
Verdade, não. O velho do caixão e a criança. É. Ah, o caixão e a criança. Que aí ele enterrou. Sim. Eu anotei, gente, pra não esquecer. Que ele falou da filha dele, pá. E aí, tipo. Enfim, deu a entender que ele tinha enterrado a filha e mais um menino. E ele não tinha menino, né? Era a menina. Não sei de nada. Ah, não. Ao contrário. Ele falou, é ao contrário. Ele falou filho. É a menina que não quer ser a filha dele. Então... Era bom a gente refletir sobre... Vocês querem que eu dê uma lida aqui? Melhor, né? Pra refrescar. Assim, isso aí é em on ou em off? Em on, em on. Não. Vou imaginar que vocês estão conversando sobre isso. É. Tô conversando. É tipo, vou reletar a história. É o velho, um velho camponês de guerra. Ele tava levando dois sacos e um soldado apareceu e foi ajudar ele. E ele falou que era um saco cheio de areia. Mas só que na verdade no saco tinha um pé. Aí o querido, o velho, fala que a peste pegou o filho dele. E aí eles vão até uma igreja, eles cavam uma cova e o velho enterra os dois, uma menina e um recém-nascido. E aí ele fala que essa menina não quis ser a filha dele. Vamos refrescar isso daí na nossa memória, porque eu acho que faz algum sentido isso na história. E, cara, isso daqui tá me cheirando muito estranho. Será que aqui tem alguma igreja? Com certeza, deve ter uma capela, né, mesmo? Com certeza. Tá muito estranho isso, cara. Talvez seria uma boa ideia a gente procurar a capela pra ver se a gente encontra alguma coisa. Mas... Acho que é uma boa ideia. Mas eu queria passar pela enfermaria. Será que é caminho? Eu acho que primeiro a gente tinha que... antes de investigar qualquer coisa... procurar por alguém da tripulação, algum colega nosso. Então, talvez ir à enfermaria, ir até a cabine do capitão, porque agora a gente já tá um pouco mais seguro. Um pouco. Eu acho uma boa ideia, mas eu queria perguntar uma coisinha. O que falava sobre aquela gosma, aquela que pegou o Floyd... E a sua mão, Julia? Que ela se espalhava? Ela transformava... Pessoa que fosse pega por ela era transformada num bicho, zumbi? Virava gosma, na verdade. Virava gosma. Se transformava inteiramente em gosma. Eu não lembro, ele tentava atacar a gente, a gosma? A pessoa transformada em gosma? Sim. Ela virava gosma, né? Parte da gosma. Então, é o que eu lembro. E também lembro da deusa cabra lá, galera. Então, aparentemente. Aparentemente, a Shibra Negravrat, ela não é tão... Tão desgraçada, talvez ela... Ajude a gente aí, mas na verdade eu não sei. A gente precisa saber mais sobre essa deusa aí. Enfim. Todo mundo já tá carregado. Vamos vasculhar. Não vamos esperar ficar a noite pra gente saber o que, que o bicho vem pensando de novo da gente. Sim. Beleza, então. Então bora. Então a gente vai pra enfermaria? Pra gente tentar dar uma encontrada. Só se vocês quiserem explorar aqui embaixo. Será que era bom dar uma explorada? Eu vou dar uma... Vou dar só uma olhada, assim. Vou ver se eu escuto alguma coisa. Só dar uma olhada, assim, porque eu acho que...
explorar, não tem tanta necessidade agora. O que a gente precisa estabelecer primeiro se tem alguém vivo. O Benny vai passando, abrindo as portas ali, com cuidado, tá? Uhum. Vai passando, olhando. Não, um banheiro. Nesse andar nós temos os quartos dos oficiais, né? Vocês podem ver que são quartos diferentes dos de vocês. Tem uma cama só, no máximo duas. Mas não tem ninguém ali. Ninguém, né? Tá abrindo as portas, batendo e abrindo. Ninguém respondendo, né? Nada. Beleza. Galera. Acho que não tem ninguém por aqui mesmo. E barulho, nada, né? Nada. Só os passos de vocês que parece que ecoam, assim. Tá tão silêncio que... Pera aí. Então nem o barulho do motor do navio. A Mari é uma filha da puta, né, cara? Ninguém percebe essas coisas, ela vai lá e manda na lata, assim. Que susto, cara, essa porta tá travada. Galera, a porta aqui tá travada. É intencional? Alguém tá que cagando? Que porta tá travada? Aqui, bem na minha frente. Só que eu fui gritar também um susto, cara, que desgraça. É mó legal, achei mó da hora que fez barulho de porta. Tenta abrir a porta, gente. Carai! Que da hora. Mas é que a gente tá dentro do banheiro, tá? A gente tá dentro. Eu só acho que só tá travada a saída. Porque sim, mas o outro lado tá aberto. Deixa eu abrir aqui esse aqui. Não tem necessidade. Que da hora. Pronto, tá aberto. Mas vai ser da hora. Eu achei da hora. Então não tem ninguém. Tem nome assim dos oficiais nos quartos? Não, tem número. Mas nome não. E tem coisa dentro do quarto, tipo, como se alguém tivesse hospedado ali. Mesma coisa que o quarto de vocês. Tem a mala, tem livro, tem anotação. Eu vou entrar em um quarto desse e vou olhar se eu acho. Posso tentar encontrar alguma coisa, alguma anotação? Pode, só deixa eu ver que quarto tu vai entrar. É o que tu quiser. Mas pode ser esse aí mesmo? Esse aqui, tanto faz. Beleza. Quartinho pequeno. rolar e encontrar? Deixa eu ver. Tá. Cadê? Não tem nada ali. É um quarto bem simples. Tem mala de soldado e só. Nenhum objeto pessoal. Eu abri a porta, dei uma olhada assim, ver se não tinha ninguém. Aí não tinha, assim. Olhei um pouquinho embaixo da cama e continuei. Perfeito. Vamos então para a enfermaria? Eu vou em algum lugar específico? Acho que é o remédio. A enfermaria então, mestre. Partiu então. Partiu, né? Só para saber. Né? Muda todo mundo de mapa. Ah, não! Que desgraçado. Merda. Matei a bigodudo. Gente, chegar na enfermaria já foi completamente diferente do caminho que vocês fizeram até agora. Aqui o Johnny. Quando vocês estão no andar de baixo, que é o andar que fica a enfermaria e os quartos de vocês logo abaixo, vocês veem toda a destruição que a Gosma trouxe. Assim. Tem mancha preta, tem corpos, tem... Assim, parece que o tempo parou, sabe? Tem gente grudada no chão com aquela gosma preta por cima, tem gente agonizando, tem gente que não sobrou corpo, sabe? Vocês sabem que tinha um ser humano ali porque a farda ficou, mas de pessoa não sobrou nada. E no fim do corredor vocês ouvem um barulho de choro. Barulho de choro? Uhum. Criança ou adulto? Tem como identificar? Não dá pra identificar se é criança ou adulto. Tá, então tá um pandemônio ali. Sim. Deve tá aberto, né? Porque a gosma deve ter quebrado uma janela e tal, né? Uma parede. Dá pra saber exatamente de que janela a gosma veio. Mas sem ninguém. Então, vamos... Tem corpo. Tem corpo, tem gente morrendo, sem ninguém que vocês possam resgatar, por exemplo. Tá todo mundo consumido pela gosma. Eu acho. Mas não tem mais gosma. Tem de estar aquela mancha preta só.
Ah, tá. Eu acho que a gente vai ter que voltar. Vocês estão escutando isso? Sim. É melhor a gente olhar aqui, tá chorando, né? Às vezes alguém que ainda dá pra resgatar. É melhor a gente ir com cuidado. Eu vou dar aquele pump na shotgun. E esgueirandinho assim pelo corredor. Vamos dar uma olhada então. A mancha preta é a mesma infecciosa e tal? Okay. Uhum. Aparentemente é a mesma, né? Não dá pra... Desculpa, mas eu não vi nada, né? Então eu tô vendo isso pela primeira vez. Eu tenho alguma reação, alguma coisa? Cara, são... Eu esqueço que não tava. Pessoas que parece que estão com peste negra, assim. É uma mancha preta. No momento, ela não tá se movimentando, mas ela se movimenta na direção do calor das pessoas, assim. Tipo, ela anda pelo corpo, sabe? Sei. Eu vou... Pôr a mão no ombro do... Qual que é o nome do seu personagem, Gabs? Johnny. Põe a mão no ombro do Johnny e fala assim, só tenta não tocar em nada nessa mancha preta. Ah, ok. Eu vou ficar mais esperto, assim, ver se tem na parede e tal, meio neurótico. Vocês não querem fazer alguma tocha, qualquer coisa? Eu acho que a luz do sol já dá uma prevenida com isso. Lembra da história? Que o sol Sim. atrapalha o bicho, então eu acho que por enquanto que a gente tiver com luz solar, tá tudo bem. Tudo bem assim, eu acho que. Eu acho que. Vamos verificar isso primeiro e a gente pensa um pouquinho depois sobre onde a gente vai ficar e o que devemos fazer. Agora. Eu acho que é bom também a gente depois pensar em pegar fogo, etc. Mas eu acho que esse choro tá indicando alguma coisa. Melhor a gente investigar de qualquer jeito. Mesmo que seja pra a gente matar uma pessoa que tá sendo consumida. Eu acho que ninguém gostaria de estar sendo consumido. Enfim. É, fiquem atentos. Vamos rápido, tem que ser logo daqui. Qualquer coisa, aquela neblina pode voltar. Beleza, vamos lá. Aí a gente segue, então, o barulho do choro, tomando cuidado. Uhum. Vocês caminham, então, até dentro da enfermaria. Lá tá o que sobrou do corpo do Floyd. Não é uma imagem bonita. Não tem cabeça, mas tá tudo exatamente como vocês deixaram. Esse é o Floyd? Eu passo assim o pezinho por cima, assim, tipo. Caralho. O Benny assinou uma vez assim com a cabeça, tipo. Com uma sensação de que, tipo, ele não fez o que ele deveria ter feito. Enfim. E só passa. Já foi, Floyd. F no chat. Eu já prestei minha homenagem ao Floyd. Sim. Um NPC que eu gostava muito. Me deu dois tapas na cara. Eu vou tentar só tirar o Floyd assim do caminho, né? Ele vai estar bem na porta. E tentar, assim, com certo respeito, tirar ele. A bica. Eu vou entrar na enfermaria. Caso a gente tá. Eu vou direto pra ver de onde que tá vindo esse choro. Tu vê que o choro tá vindo dessa portinha aqui, onde tem a toalha grudada na frente. Imaginando que não tem essas pessoas, né? Aqui. Uhum. Daquela portinha ali, e a portinha tá bem fechada. Tá, o Benny dá dois toquinhos assim na parede, na porta e fala: quem tá aí? Quem tá aí? Devagarzinho, baixinho. Tu vê que o choro para e tu sente, tu pode ter ouvido também uma movimentação ali dentro, mas a pessoa, enfim, não te responde. Eu vou... Qual é o nome da enfermeira? Eu esqueci. Vocês lembram o nome da enfermeira? Carla. Pergunta pra gente. Bora.
Claudete. Cora, é Cora, né? Era Cora, né? É verdade, Cora. Ele dá dois tapinhas. E ele perguntou isso, mas não sabe que ele não lembrava. E aí ele deu um tapinha de novo, Cora. Na porta. A porta destranca. Eu vou pegar um ângulozinho assim e mirar com a shot. Fazer a mesma coisa. Beleza, aí o... Pera. Vocês vão em quais ângulozinhos? Eu vou querer ficar num ângulo de 45 graus do... Calma aí. Que a porta tá aqui, por exemplo, né? Tá. Tá a porta. Ok. Então, o Benny tá aqui, na frente da porta. A mão um pouquinho pra cá. Aqui, isso, né? Aí. Aqui. Tá. Aí o Benny tá aqui. Uhum. E eu quero estar a um ângulo de 45 graus assim, ó. Tipo, a porta tá aqui de frente, eu quero tá assim, de lado dela. Tá. Lado esquerdo ou direito? É que o lado... esquerdo é parede, né? O cara tá do direito. Tá. Mas o Benny, quando ele vai abrir a porta... ele. Mas tá, segura que eu tenho que saber onde é que tá o Fred também. Sim, sim. Tá na cola com a parede. Ele tentaria fechar o ângulo de 90, mas ele tá colado na parede. Distante, né? Atrás do Benny, então. Um pouco mais. É, não, que eu digo, tipo, tá atrás do Benny, na reta, né? É, Benny tá... vou explicar isso. Benny tá... O Benny tá assim, gente, ó. O Benny aqui. Tá aqui, ó. Encostado na porta e ele vai abrir assim a porta, ó. Ok. Ele tá encostado na parede, galera. Calma lá. Ah, ele tá na parede? É, ele não tá bobo alegre na frente da porta, galera. Ele é um... Ah, né? Tá, entendi. Tu tá encostado naquele recuo que tem na parede, da porta, entre a outra parede, né, do quarto. É, ele não tá literalmente na frente da porta, pra não... É. Né, que ele não sabe o que é, ele acha que é a Cora, mas não... Tá. Eu tô a 45 graus da porta, na direita. Então eu tô meio que no mesmo... Na reta do Benny, uhum. Só que mais pra frente dele, né? Mirando. Aí, galera, a gente já tá descrevendo tanto e a gente vai abrir a porta e é agora mesmo. É um cachorro, sei é lá. É que eu preciso saber. Porque se você está na mesma reta e você atirar. É, não. Tá todo mundo seguro. É, calma lá, não tá. É que vocês não vão atirar com a bereta, né? Vocês estão com shotguns dentro de um navio. Parece um bom plano, eu acho ótimo. Ah, tá certo. Enfim, corredor apertado, né? Não tem como errar. É. Enfim, ele abre a porta e, tipo, abre a porta mais seguro. Pra trás. Cora, você? E pergunta de novo. Uhum. E silêncio. Porta? A porta tá... Ele tá abrindo, né? Imagino. É. Okay. Eu abri a porta e empurrei, assim, pra ela abrir inteira. Uhum. Silêncio. Tá escuro lá dentro e silêncio. Eu ou... Esqueci o nome do personagem do Victor. Fred. Eu e o Fred conseguimos ver alguma coisa ou tá escuro? De onde vocês estão, não? Ben, vem pra cá. É pra falar assim, o cara voltar. Já abriu? Eu já abri a porta. Não, então... Assim. Porra, que ódio. Eu vou dar uns passinhos pra trás. O Benny vai indo pra trás e fala: tem como sair a pessoa que tá aí dentro? E ele vai se distanciando pra juntar com o pessoal. Nada? Uhum. Ela quer que alguém fala. Porra, galera. Vou fazer assim. O Benny coloca no chão a mochila dele. Pega o cobertor. Se enrola no cobertor.
enrola no cobertor e vai até a porta, fala, tentando ver se tem alguém lá. Mas todo coberto, pra se a Gosman vier, tô protegido. Perfeito. Tu vai entrar ou tu vai parar na porta? Eu vou parar na porta, não vou entrar assim, loucão. Vou tentar ver o que que tá lá dentro. Beleza. Tu consegue ver, então, alguns preparativos, né? Tipo, é uma sala de preparativos, tem todos os equipamentos médicos e mais pro fundo tem uma cama de descanso mais confortável e na frente tem um armário parecido com o que vocês têm no quarto de vocês, mas é só isso que tu consegue ver. Na penumbra, assim, não tem nenhuma luz lá dentro, não tem janela lá dentro. Tem como ligar a luz? Deve ter. Interruptor? Deve ter um interruptor. Ele tenta achar o interruptor ali pra ligar a luz. Faz um teste de encontrar. Vamos não encontrar, galera. Vamos encontrar. Ah, não, cara. Até é sacanagem isso. Não tô aceitando, cara. Vai, gasta sorte. Não, tenho pouquíssima sorte. Vou gastar mais sorte daqui a pouco. Um pontinho pode achar o interruptor. Ou tu pode achar o tentáculo. Então, posso dar uma forçada? Pode, lógico que pode. Sempre pode dar uma forçada. Se você falhar, é falha crítica, mas pode. Porra, gente, eu tenho 85. Qual é a chance? Várias. O resto tem os outros 15%. Mano, é muito pouco, mas eu tô bem azarado. Ai, vai, eu vou usar. Tem como eu usar sorte? Vou usar sorte. Ali. Tem. Vai. Como que eu faço? Você tira um ponto de sorte? Clica na aranhazinha ali. Aí tem gastar um de sorte pra obter sucesso. Gastar um de sorte pra obter sucesso. Pronto. Beleza. Tu acha o interruptor? Tu acha. E... Bom, tu achou o interruptor. Eu consigo ligar? Consegue. Eu ligo, então. Quando tu liga, tu ouve um estourinho, assim, de eletricidade. E aí tu olha pra cima e vê que a lâmpada tá quebrada. Ele tá coberto, gatinho de sorte à toa. Ele olha pra trás, assim, galera... Só o olhinho, assim, tá parecendo uma muçulmana, tal, sabe? Cobertinha. Aí ele fala assim, galera, pode parece ter. Que tá completamente escuro aqui dentro. É. Não sei se é uma boa ideia a gente entrar até porque. Vem pra cá! Responde. Vem ele pra cá, recua. Anda! Ele recua. Tem alguma reação? Tem um lampião por aí? Uma lamparina? É, eu pensei em fazer pegar um desses. Se eu acho algum cobertor, alguma coisa, e eu quero fazer tipo um pano pegando fogo pra jogar lá dentro. Ah, não precisa rolar nada, é uma enfermaria. Então eu vou pegar um. Tem cobertor, tecido, vou pegar um tecido, abrir uma garrafa de uísque ali. Eu quero ver se dá tempo, né? Se acontecer alguma coisa, você me fala. Uhum. Mas eu quero pegar a garrafa de uísque, molhar assim, legal o pano, fechar ela, botar na minha bolsa, acender com o isqueiro. E entregar pro Bento. E voltar pra posição que eu tava mirando, né? Porque eu não sou trouxa. Claro. Tá. O Benny pega ali. Tá coberto e fala, bora então. E aí ele vai... Tipo, faz um teste de destreza. Porque mexer com álcool, pano, estando coberto por um edredom... Um cobertor, é um pouco arriscado. Cara, eu vou usar meu dado lindo. Eu tenho um 3. Perfeito. Você consegue com uma agilidade sobre-humana fazer essa movimentação. E você agora tá parado na porta com a sua garrafinha iluminadora. Tá, eu já coloco na frente do corpo e vou entrando. Beleza. E colocando fogo assim na frente pra ver o que tava chorando, o que tava acontecendo. Dentro desse quartinho,
Tu passa ali pela primeira parte, que tem os objetos cirúrgicos. Seus colegas não conseguem mais te ver, tu acompanha a luz, né? Eles não estão mais te vendo, propriamente dito, porque você entra nessa salinha. Primeira coisa que tu vê à direita, onde tem o armário, é um corpo pela metade, igual aquele que foi cortado ao meio lá no deck superior. E esse corpo tá vertendo gosma, assim, nele. Tipo, a gosma não secou nele, ela tá vertendo, assim. Faz um... peraí. Deixa eu abrir a ficha aqui. Não essa. Pode ser um encontrar. Tá. Na verdade, eu queria alguma coisa, tipo, perceber, mas não tem. Boa. Tu percebe que a cama, ela é de ferro e ela tá... Não é guinchando, como fala? Barulho de ferro batendo de ferro, sabe? Ela tá tremendo, assim, tipo isso. Tipo, ah, tá tipo rangendo, tipo... Tipo rangendo, isso. Amei o efeito sonoro. Obrigado, galera. O Benny vai chegando perto dali, então, com fogo pra ver, pra tipo, ele conseguir enxergar. Perto do quê? Da cama. Tu vai chegar quão perto da cama? Ele vai deitar na cama e tirar no cochilo. Ah, então beleza, então tudo certo. Ah, ele deve estar tipo uns 2 a 3 passos da cama. Quando você chega perto o suficiente da cama, tu sente o teu coturno sendo puxado, assim. Não com muita força, mas tu chega a perder um pouco o equilíbrio. E aí tu olha pra baixo. E é uma mão humana que tá puxando tua perna. Tá, ele coloca o fogo pra baixo, olha pra baixo e fala, quem é? A pessoa não consegue responder. Ela tá aos prantos, ela tá toda suja de sangue. E é a Cora, ela tá colhida embaixo da cama e ela tá puxando a tua perna. E ela tá em estado de choque, assim. Tá, eu consigo analisar se ela tá com alguma gosma, alguma coisa em cima dela. Consegue ver que ela tá suja de sangue. Bane! Ela foi. Bane, você tá aí? Tá ouvindo a gente? O Bane só dá um grito. É a Cora! Mas fiquem aí, eu já tô saindo. Tá meio zoado aqui. Tem um corpo pela metade aqui, jogando gosma, então acho que não é bom ninguém entrar. Ele tenta descer e fala assim, Cora, você consegue sair daí de baixo? Vamos sair daqui de dentro. Quando tu chega mais perto da Cora, tu vê que o rosto dela tá todo arranhado, assim. E mais ou menos tu imagina o que aconteceu, né? Provavelmente os dois ali perceberam. Que o bicho exigia silêncio e o cara que tá desmembrado provavelmente obrigou a Cora a fazer silêncio. De uma forma não gentil. Então a Cora não consegue. Ela não consegue te responder, ela não consegue falar. Entendi. É, ai, que merda, cara. Tipo, ele tenta pegar a Cora pra, tipo, ela sair. Pra fazer isso, ou tu vai largar o fogo ou o cobertor. Porque ela tá embaixo da cama. Que bosta, hein? Larga nada não, deixa a Cora aí. É que o Benny, tipo, não ia deixar. Nem fudendo ela. Tá tudo bem aí, ô Benny? O Benny só fala assim, tipo... Ele... Porra, cara, se ele largar...
Enfim, eu acho que é muito fácil ele largar o cobertor. Tipo, ele tenta jogar o cobertor assim em cima dela pra ir puxando ela. Uhum. E tirar ela dali. Mas ele não solta o fogo, não. Faz um teste de força, rapidinho. Não vai dar errado, tá? Não tem como você machucar ela, mas é só pra... Uhum. Beleza. Tu consegue, com delicadeza, tirar a mão dela que tá segurando o teu coturno. E aí você puxa ela por essa mesma mão e cobre ela com o cobertor. E agora é contigo. Ela tá em choque, ela tá chorando muito, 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 muito. Sim. Mas ela não emite... Sim. Palavras. Ele vai saindo com ela, com o fogo meio na frente. Uhum. Ele sai dali e ele tranca de novo a porta. Ele encosta a porta. E aí ele chega perto do pessoal. Gente, eu acho que não aconteceu algo muito agradável com a Cora. Eu acho que é bom a gente cuidar dela. Eu acho que é bom a gente levar ela pra cima, inclusive. Talvez sol seja bom pra ela. Ficar no escuro o tempo todo não é bom pra ninguém. E seja lá quem tá ali dentro, ele tá vertendo gosma. Então, esse bagulho preto aí. Então, eu acho que é bom a gente vedar essa merda dessa porta. Ele começa... ele deixa um pouco a Cora e já tenta pegar... cobertor que tiver ali pra tapando os buracos na porta. Tipo, debaixo da porta, na lateral da porta, vai cobrindo, assim. É tipo aquelas portas de navio com... válvula? Tudo. Não, é uma porta comum. Ele vai cobrindo, assim. Enquanto ele vai cobrindo, eu vou tentando fazer algum curativo nela. Limpando um pouco pra ver. E dentro, se ela não tem mancha preta pelo corpo. Uhum. Tu vê que o rosto dela tá bem machucado, que provavelmente ela levou mais do que uns tapas ali. Que a boca tá principalmente muito arranhada, como se alguém tivesse tentado segurar, assim, uma coisa meio assim, meio brutal. Mas mancha preta ela não tem, não. Só muito sangue. Calma, tá tudo bem. Então, acabou. Deixa eu jogar com ela na cena. Mas, tipo assim, desculpa, eu não peguei, mas ela não consegue falar ou ela tá em choque e por isso ela não fala? Tipo, ela tá sem língua, algo nesse sentido? Eu vejo algum dano, como se ela tivesse... Num primeiro momento, tu vê que o rosto dela tá muito machucado e ela não tá falando. É isso que tu vê. A gente devia levar ela pra lá pro deck. Vamos fazer isso rápido, então. O Benny... Olhar em volta, ver se encontra cipóia pra pôr no braço. Que essa, daqui a pouquinho eu vou começar a bater essa mão pra todo lado. Não consegue achar, não deve ser muito vamos difícil. Evitar. Lembrando que... Depois vamos... Tá bem tapadinho a porta, hein, gente? Pelo amor de Deus. O bicho não vai sair dali de dentro. Com a porta aberta de novo, né? Por favor. Não, beleza. É isso aí. Tá, beleza. Então ele pega de novo a mochila dele. Pega mais um ou dois cobertores e coloca... Dois cobertores, coloca dentro da mochila e fala... Galera, vamos subir? Vamos, a melhor coisa que a gente faz é subir. Também acho. Então, beleza, é isso que a gente faz. Antes de sair, fecha a porta da enfermaria. É, bom. Fecha a porta da enfermaria. Beleza, pronto, vocês vão. Vamos pro deck, né? É, vamos pro deck mesmo. É, o ideal era ir pro deck. Deck superiorzão, lá em cima. É, pra depois a gente ir pra capela, né? É que a capela é embaixo, né? É que na real era melhor a gente deixar ela lá em cima.
Eu não sei se na real é bom deixar ela sozinha. Mas é melhor, que... não é bom deixar ela sozinha. Deixa a Moffat sozinha. Então vamos pra capela e depois a gente sobe, gente. Vamos todo mundo pra capela, bora. Vamos levar pra fora junto. Bora, okay. Melhor. Estamos todos em vista pra capela. Lembrando que é uma capela, entre aspas, agnóstica, né? Não tem uma religião definida. Mas tem cruz, tem... Só não vai ter a estrela de Davi. O resto de símbolo sagrado tem. Eu posso, no caminho, ter oferecido um gole do uísque que eu abri pra Core? Pode. Pode, posso? Sim. Eu ofereço meu uísque. Ela não aceita. Não aceita. Ela faz não assim com a cabeça? Ela faz que não com a cabeça. Ah, beleza. Eu sei como eu aceito. Eu entrego. Já deixa uma garrafa. Deixa essa garrafa que já tá aberta. Eu diminuo aqui, eu tô com 4 garrafas na bolsa. Ok. Bota como seita? Galera, do que seita? Pelo amor de Deus. Enfim, o Benny entra na capela e ele tenta ver alguma coisa. Se ele encontra alguma coisa, alguma pista, uhum. O que seja. Algum esconderijo ali dentro, sei lá, ele vai caçar alguma coisa assim. Na capela. Tem janela na capela? Não. Na capela vocês encontram, bem pertinho do altar, um soldado muito jovem. Muito, muito jovem. Ele... Na foto ele não parece tão jovem assim, mas ele é muito jovem. Esse cara aqui. O pessoal durante a guerra parece ter 60 anos, tem só 20. Então, bem o que eu ia falar, né? É difícil já imaginar de soldado jovem, gente. Não me julga. Eu não sei, não. Não. O pessoal é tudo feito. É tudo o elenco da Malhação. Amei. É o mesmo cast members do Elite. Gente, esse soldado muito jovem, que vocês não, pelo menos não lembram de ter visto ele, ele tá agarrado à Bíblia e ele tá lendo. Enfim, ele parece nem perceber a presença de vocês, assim. Ele tá... Aquelas coisas bem de trauma mesmo, segurando a Bíblia aqui e... Sabe? Lendo, assim. Ô! Oh. Tá fazendo isso mesmo? Sim. Ô! Oh. Faz um esquiva. Esquiva? Caralho. Porra, ele vai jogar a Bíblia em você. Ele vai jogar a cadeira em você. Porra, ele vai jogar o banco da igreja, tá ligado? Ele já tá na capela, né? Cadê esquiva? Não me diz que é um tapa moral. Esquiva, achei. Posso usar o dado de sucesso automático? Não pode. Pode, pode sim, pode sim. Posso? Tá bom, eu dou um dado de sucesso automático. Beleza, Johnny. Tu, milésimos de segundo, tu vê o que ele vai fazer e consegue desviar, assim. E a Bíblia passa puff, na tua orelha. Não é uma Bíblia, é uma Bíblia. Graças a Deus, sucesso automático. Grandona. Sim. Assim. Aquela que tia do interior tem, né? Sim, aquela que tá aberta porque tem desenhos bonitos no meio, sabe? Aquela... Sim, páginas em ouro. Isso. E ela cai logo atrás de vocês, faz um esporro gigantesco e ele fica em pé, bem palidão, assim, bem branco. Vocês percebem que ele é muito mais esquisito que o próprio grupo de vocês, assim. Ele é um cara que cresceu demais. Tá louco, homem? Eu achei que fosse aquela coisa. E uma Bíblia é matar aquela coisa? É, você tem razão. Não foi um bom plano. Você tá sozinho? O que aconteceu? Tá tudo bem? Eu nunca estou sozinho. Estou sempre com Deus. Eu digo físico.
Estou sempre com Deus. Então, então tá ele, bom, ele né? Ele quer saber de pessoas humanas. Ah, eu disse pra as pessoas virem orar comigo e elas não quiseram. Mas você viu mais gente? Sim, tinha vários outros como vocês andando em grupo. Quando? Ontem. À noite? Sim. Não tem mais ninguém aqui. Eu viro pro Cruz e não tem mais ninguém. Ele te olha muito assustado, assim. Mas não fala nada. E se tem, só é os pedaços. É. Ele engole seco, dá pra ouvir. Você... O que vocês queriam ver aqui na capela mesmo? Eu fui pedir ajuda pra quem pode me ajudar. É, eu viro assim pro meu grupo e aí eu falo a mesma coisa pro meu grupo. Era pro meu grupo, tá? Mas como ele respondeu. E eu vou nisso me aproximando do padre. É padre, né? Acredito que seja. É, eu acho que não, porque assim, a voz é de que fumou bastante derby. Tem médico que fuma, deve ter padre, né? É a voz do entretenimento, gente, calma. Conforme vocês se aproximam do suposto padre, vocês veem que a Cora recolhe a Bíblia no chão e ela começa a folhear, mais ou menos onde ele estava lendo. Bom, e você achou alguma resposta por aqui, padre? Ah, eu estou vivo, não estou? Você é padre mesmo? Parece em melhor condições que a gente. Eu fui padre muito tempo. Agora sou só mais um soldado. Quantos anos você tem? Você parece bem novo pra ser um padre. Eu estudei num seminário. E aí estourou a guerra. E agora eu tô aqui. Então você não é nada de padre, né? Aí ele senta num banco, tipo, derrotado, assim. Se joga no banco. Assim. Tá tudo bem, cara. Enfim, você achou alguma coisa estranha aqui pela noite? Você escutou alguma coisa? Eu ouvi vozes, gritos, barulhos de patas ou sei lá. E não tive coragem de sair daqui. Mas nada tentou bater aqui? Ele caminha até a porta e vocês veem que a porta tá intacta. Ele vira pro pessoal e fala assim, bom, parece que aqui também é um lugar seguro. Não sei como, mas é. É tudo fechado, só uma entrada, talvez. Mas... Por que só tem ele aqui? Talvez aconteceu a mesma coisa... Que a gente, ele achou um lugar bom o suficiente longe das coisas pra não entrar aqui alguma coisa, sei lá. Ele virou e tenta ver se tem vela, alguma coisa acesa no lugar. Tem, tá bem como na foto, assim. Os castiçais estão acesos. Aí então o Benny aponta e fala, talvez seja isso, não? Mas será que não veriam mais pessoas exatamente como a gente? Ele disse que aparentemente tinha, mas... Ninguém quis ir. Ninguém quis ir. O Benny dá uma coçadinha na cabeça, vai pro altar, ele tenta ver se tem alguma coisa lá. Encontrar qualquer pista, ver se tem algum babado aí de tipo, de enterrar criança, quem sabe. E aí você descobre que era, na verdade, um cemitério indígena. Eu amo. Embaixo de onde a gente tá, cemitério de Atlantis. Caraca, gente, eu amo ser uma coisa... Elenco de Titanic. Cara, tu pode até jogar ali, mas não vai ter nada, assim. Ele não tem a parte de trás do altar, que agora me fugiu completamente o nome. Sacristia. Não tem sacristia. Tem só o altar mesmo. Então, se fosse celebrar uma missa, por exemplo, o padre teria que entrar pelo meio, parar lá na frente, fazer a missa e sair pelo meio. Tá. Não tem espaço atrás do altar. Tá, então é completamente sem saída.
A única saída é a que a gente entrou. Isso. Então acho que é por isso que é ok de bom estar aqui dentro, né, gente? E talvez aqui seja um bom lugar também pra gente passar a noite. Mas enfim. Sim, é... Quem tá perto da Cora? Eu. Eu acho que os dois, né? Eu e o Benny tava mais pra frente. Beleza. Eu e o Johnny. O Benny e o Johnny. Comecei. Comecei. O ano danado. É, a Cora coloca mais ou menos na frente dela, assim, e aí vocês dois conseguem ver a parte da Bíblia que tá marcadinha. Provavelmente era a parte que ele tava lendo antes de arremessar o livro. E ela encosta, assim, no ombro de quem tá do lado direito. No... Pra mim, tanto faz. Quem... Tô na esquerda. Então, a Juliana na direita, ela dá um cutucão no ombro pra você ver o trecho que ela tá apontando. Eu vou, diretamente, olhar assim. A frase vai admitir. Pra poder ler. Deixa eu... Vou te mandar no privado. E o Fred vai admitir? Posso? Pode. Então vou mandar pros dois. Salmo 66. Vamos pulsar o capeta. Desculpa, não podia deixar passar. Sempre bom, né? Lembrar. É. Todo mundo lendo o Salmo 66, hein, galera? Foi lá. Tá no WhatsApp, tá? Você abriu o Discord e zota. Vou olhar pra Cora, vou olhar pro Fred, fazer assim, ó. Acho que o padre perdeu a cabeça, gente. Desculpa, o que tá escrito na Bíblia? É, vocês não sabem. Ah, tá. Fred ia falar com a Bíblia. É... Será que a gente mostra o livro pra ele? Esse moleque é meio maluco da cabeça, mas... E o cara desse padre? Eu também não. Tem alguma... Tem alguma habilidade pra gente dar uma facada na pessoa? Tem armas brancas. Uma facada? Uma facada. Dá uma percebida se a pessoa é de boa. Ah, tá. Facada. Eu facada. Caralho. Eu percebi. Psicologia, eu acho. É psicologia. É psicologia, boa. Vou dar uma analisada, então, no padre. À vontade. Metafórica. Vou usar o dado. Eu ia dar bem dado hoje. É, vamos usar os dados aí, hein? Eu tenho 3 dados, vou usar. Ah, tem 2, amigo, tem 2. Tinha jogado. É, agora é 2. Tá, deixa eu riscar aqui. Que eu tem um de bênção, não tem? Tem um de bênção, o... Ah, é verdade, eu esqueci. O Fred tem um de punição e um de bênção. Próximo teste do Fred é com punição. Pera, mas todo mundo tem um de bênção? Não, eu só o Fred. Ah, tá. O que, que eu girei? Ah, tá, então eu joguei errado. Peraí, que eu coloquei de... Não, tu não precisa fazer o teste, já gastou... É, você não precisa. Você não precisa. Ah, tá, verdade, é. É sucesso automático, é verdade. Uhum. Viajei. O que, que tu quer saber? Ô, Mari, tenta. Sim, sair... esse padre, na verdade. Hã? Tenta entrar e sair do... da chamada. Tá dando umas travadas na sua webcam. Pode ser que melhore. Só entra e sai, rapidinho. Pausa técnica. A gente troca de lugares. Tá tudo bem, galera. Rapidinho. Opa, eu não tenho a bênção, né? Bota tu tem um de punição e um de bênção. Uhum. Não dá pra usar os dois ao mesmo tempo. Eu anulo.
Vamos lá que minha internet começou a travar. Vou precisar 4G. É... Tá dando pra ver? Agora sim. Arrasou. Tá dando pra escutar muito melhor também. Ah, achei. Então, beleza. Eu vou... É porque eu tô preocupada se esse padre não tá jogando o pessoal como oferenda pra esse monstro. É verdade, é um bom ponto. Eu não pensei nisso, e isso pode ser real. Eu porque quero saber... Não... Dá uma sacada no que ele tá falando, se ele não andou chamando o pessoal de imposto e jogando porta fora, assim. Pois agora. Tu não vai conseguir fazer isso olhando pra ele. É, mas tu vê o comportamento dele não é normal, de fato. Mas dentro disso, da Cora também não é, né? Mas... É. Tá todo mundo meio traumatizado, né? Tá... Eu vou falar o seguinte. Bom, pessoal. Agora que a gente já achou um lugar seguro pra passar a noite, vamos vasculhar pra ver se a gente acha mais gente pra trazer pra cá, se a gente acha suprimento. O que vocês acham? Eu acho uma boa ideia. Aproveitar enquanto tá sol. É. Ele olha pro relógio, às vezes ainda tá sol. Ainda tá sol. Beleza. Padre, o senhor vai ficar aqui? Ou o senhor vem com a gente? Eu vou ficar aqui e acho que vocês deviam ficar também. Não é, mas a gente precisa mesmo comer, o senhor precisa comer, a gente vai trazer alguma coisa pro senhor, preocupa não. Precisa comer o senhor. O Benny olha pra Júlia e fala, senhor, eu não deve ter nem 20 anos. Senhor. Ele vira. Isso aqui que eu chamo de como? Moleque, ele vira e sai. Disse o Bane, 20 anos. 26 anos. Vou pegar a Bíblia da mão da Cora e fechar pra ele não ver que a gente tava lendo aquela parte. Uhum. E entregar de volta pra ele. Teve alguma reação da Cora? Da Cora? Não. É. E vamos. Ele... Pegue seu banquinho e saia de mansinho. Ele pega a Bíblia, agradece a vocês e volta lá pro aí cantinho dele, fala... onde ele tava rezando. O Benny, antes de sair, fala: é, talvez a gente volte por aqui, viu? Mas se a gente não voltar até começar a escurecer, tranca essa merda, senão você vai ser o próximo. É isso que eu tenho a dizer. Bem com uma shotgun na mão. E aí ele sai. Você vai ser o próximo. No que a gente saiu, assim, ele fechou a porta, eu vou começar a falar. Ô, pessoal, vocês não acharam a atitude dele muito estranha? Posso só fazer uma parada antes? Antes pode, de fechar a porta? Pode. Eu queria falar pra ti. Ô, padre, você conhece uma tal de Chubinigurá? Chubirubirá. Júlia, você que fez um teste de psicologia de sucesso automático, percebe que, nossa, caiu uma gota de suor, assim, escorreu o rosto todo dele. E ele olha pro Fred e diz, não. Ah. Que pergunta? Calma, que pergunta que o Fred fez? Se ele já ouviu falar em Chubiralba. Ah, tá. É o nome da deusa que ninguém sabe pronunciar. Sim. Chubirubirá. Isso. Chubirubiru, baru, birubiru, baru. Grande deusa Perry. Ah, então... Bom, ele perguntou, você conhece a deusa Perry? Ele disse que não. Ele começou a chubirubiru. Bom. Tá certo. Ele vai deixar... Eu vou olhar assim pra todo mundo e vou fazer assim. Tipo, vamos, vamos, vamos. Pra dar uma afastada daquele lugar logo, pra ele não ouvir o que eu tenho pra dizer. Ah, então vamos. Vamos. Eu vou falar qualquer lugar. Vamos pra cozinha. E eu vou saindo da sala. De costas pra porta. Eu vou saindo assim, ah, sabe aquela coisa assim? Sim.
O Benny só tava achando que o cara era louco mesmo. Não tava entendendo nada do que ele tava falando. Ele vai sair. Vocês percebem que a Cora percebe vocês saindo, olha pro padre e dá uma corridinha pra alcançar vocês, assim. E aí ele fecha a porta. Vocês ouvem o clique, clique, assim. Porta chaveando. É o seguinte, gente, esse padre sai daqui primeiro. A porta tá ali, cara. Sai primeiro de perto da porta, né? Ele fecha a porta. Ele fecha. Então! Cara, é muito suspeito, né? Do lado da porta. Não, a gente tá indo pra cozinha. Tá, cozinha. Vamos pro... Pra ver se tem alguém pilotando o navio. É, pode ser. Vamos pro, pra parte de navio. Vai, e a cabine. Pra cabine, vocês vão? Então, enquanto a gente tá indo, aí a... Tô muito orgulhosa de ter separado os cenários antes. Vai, Júlia. Vai, Júlia. Mete que é sua. Ó, gente, é o seguinte, aquele padre, ele com certeza sabe mais do que ele falou que sabe. Aí eu vou lembrar de cabeça, né, a passagem da Bíblia que ele tava lendo, que eu vou abrir aqui de novo pra poder ler pra vocês. Que era a passagem do Apocalipse, galera. E daqui a meia hora, quando o computador resolver abrir, a gente lê. Resumindo, era sobre uma besta que saía do mar e tinha corpo de pantera e um monte de cabeça. É. Pareceu assim, uma coisa muito providencial. Ele tá lendo aquilo agora. Abre. Vi uma besta que saía do mar. Tinha 10 chifres e 7 cabeças, com 10 coroas. Uma sobre cada chifre, e em cada cabeça um nome de blasfêmia. A besta que vi era semelhante a um leopardo, mas tinha pés como os de urso e boca como a de leão. O dragão deu à besta o seu poder, o seu trono e grande autoridade. Eu acho que... isso talvez não seja tão estranho, já que ele é um padre e ele deve conhecer essas histórias, né? É uma coisa similar. Se eu lembro bem, o Floyd sabia sobre esse tal... Mas será que ele não estava mentindo? Eu tenho certeza que ele estava mentindo quando você perguntou se ele conhecia Shubhidanugrão. Ele sabe exatamente do que se trata. Como você sabe disso? Eu analisei ele, um suor escorreu pelo rosto dele quando você perguntou e ele fez uma cara muito engraçada. Ele fez a micro expressão no músculo, ah, eu, 86, hoje. um leve puxão. Um espasmo. Ele olhou pro Fred. Ele piscou e ele olhou pra esquerda. Ele olhou pro Fred e falou... não. O surto. Então, bom, gente, galera, eu acho que realmente isso é bem estranho. E, galera, tipo... mano, ele não é um padre nem aqui, nem na puta que pariu, cara. Ele é muito novo. Ele no máximo ia ser, sei lá, um... Enquanto vocês estão conversando assim, sentido. A Cora põe uma maletinha no chão e ela só ouve vocês falando. E aí ela tira, tipo, curativo, aí ela começa a enfaixar a mão da Júlia, põe uma talinha, deixa o presinho. Aí ela olha o Benny, vê o que, que ele tem no rosto, começa a limpar, passar um alquinho assim. Tipo, deixar Cora tudo é desinfetado, entre aspas, não sei como falo corretamente, mas enfim. E ela vai limpando vocês, assim, das manchas de sangue, de, enfim. Enquanto vocês vão conversando, ela tipo, não interrompe ninguém, ela só vai fazendo o que seria trabalho dela. Assim. Corta o cabelo, corta a barba. Isso, começa a lustrar as botas. Coitada. Ela tá toda esbagaçada. E aí o Benny, tipo, é educadinho assim com ela. Sabe? Ele, ah, não, obrigado. Tipo, meio sem jeito. Ela não se toca que ela tá ferida, que ela tá suja, ela tá cuidando de vocês, que é o trabalho dela. Eu
Olho, sim. Tipo, termino de falar. Gente, esse padre tá muito doido, muito estranho. E aí a gente tá na casa de máquina, né? Vou olhar em volta e falar. Mas não é possível que não sobrou ninguém, nem aqui. A gente tá na cabine, né? Casa de Na máquina. cabine. Casa de máquina É. no meio do navio, né? É a cabine de comando, né? É. Uhum. Mas não tem Então, ó. ninguém, né, mestre? Quem tá Só na. tem Quem gente no tava. andar dos quartos e da enfermaria. Que Pera. daí não tem gente, né? Tem Ah, tá. Tem pedaços. corpos. É. E essa merda de navio tá indo pra onda? Pra onda? Pra onde? Ele tá parado, né? Eu não queria te dizer, não, mas não está indo a lugar nenhum. Nós estamos à deriva. Bosta. Temos alguém Ele tem. vai. Alguém Ele entende vai. de barco? Alguém quer tentar? Sabe como ligar um Pilotar. motor? Ele vai indo ali pra frente e vai fuçando pra ver se ele acha alguma coisa. Ele fala: Eu. Cara, Você tem o arraso, Dani? eu vou rolar o Eu encontrar pra ver se eu acho alguma coisa. não sei nem andar de bicicleta. Você acha que eu sei dirigir um navio? Se alguém Ele vai. tiver operar maquinário pesado, aí eu libero saber mexer no navio. Operar maquinário. Eu tenho um! Um. Também tem um. Todo Ainda mundo tem? é Poxa, que bem. chato! Eu vou tentar! Ó, Poxa, que chato, sucesso agora. automático! Pessoal, quem tem sucesso automático aí? Usa um aí! Pô! Ah, vou usar, porra. Eu tenho dois. Tem mais um ainda. Vou usar. É ligar o navio pra fazer cortar giro com o navio. Ai, que ódio. Tá bom, você sabe mexer no navio. Como? Aí Eu tu vai mal sei. explicar como na tua Eu mal história. sei andar de bicicleta, gente. Eu não sei pilotar. Não, mas Ah, tá! não, mas literalmente ele foi fazer isso e ele sem querer, tipo, esbarrou com o cotovelo em algum Aí eu negócio falo, ele apertando o e bagulho, ligou. com tudo. Ele, tipo, ele foi ler alguma coisa e como ele é meio desastrado, ele bateu com o cotovelo em alguma outra coisa Ele bate que com o não. tubelo. Ah, navio. Que não deveria, mas Aí tipo, chama o ligou o barco. demônio e é isso, todo mundo morreu. Porque o Benny não sabe ler. Então, Benny, empurrando botões, tu consegue fazer, sei lá, o barco. Tipo, ele não vai ligar porque você esbarrou num botão. Ser Ele específico, esbarrou em fala que. eu preciso que você seja mais convincente. Fala que tu puxou alavancas e apertou botões em ordens que você lembrou de um livro. Porra, o Pede Benny sabe um. ler, cara? Pede um E o pai interditor. dele leu pra ele. Ah, Benny, me ajuda a te ajudar. Tá, Pede um livro. vai. Então, tipo, ele começou a ler ali os botões. E aí, tipo, o que tava relacionado a da ignição no barco ou algo do gênero, ele foi tentando clicar e puxar para ver se a máquina ligava e começava a andar, alguma coisa assim. Melhorou? Melhorou, melhorou bastante. Vocês ouvem alguma coisa de barulho de barco, vocês percebem que as luzes acendem. Apesar de ser 3 da tarde, as luzes acendem. E o barco parece estar ganhando velocidade, mas para quem não tem noção de navio, só parece. Ele, eu consigo ver alguma coisa de radar, tal, pra saber onde a gente tá? Tu consegue ver alguma coisa de radar, sim. Aquele clássico antigão que gira e aparece uma bolinha, sabe? Se tem algum barco inimigo. É isso. Não tem mapa desenhado, por exemplo, nesse E monitor. parece ter alguma coisa ali? Eu Tem posso rádio? tentar. Tem É, eu posso rádio. tentar entrar no. É, procurar pra ver se eu acho alguma informação. Porque com certeza todo dia eles deviam fazer alguma coisa pra ver onde é que eles estavam, né? Pra informar no rádio. Sim. Então eu consigo tentar procurar alguma anotação pra ver onde é que a gente tá. Consegue. Deixa eu achar aqui. Na verdade, depois desse. Porra, eu achei o barco!
Eu sei exatamente. E o GPS do bar? Eu achei o GPS. GPS. Aquele do guia quatro rodas para carro, sabe? Eu amo. Eu ia abrir o mapa da rádio, mas nem precisam, já que vocês entraram nessa portinha aqui. Daí tem aquela cabinezinha que ficaria um cara sentado com o fone passando o código Morse e tal. Então ali tem as anotações, tipo, dia tal, horário tal, você está na latitude tal, na longitude tal, blá, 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 blá. Você acha esse caderno. Agora, se tu sabe ler latitude e longitude, daí é um outro dado de sucesso. Eu sou formado em história, eu devo saber. Eu sei francês, ajuda. Tem navegação. Tem navegação. Navegação? Tem nadar. Não, mentira, navegação eu sou bom. Eu sou bom em navegação. Eu sou bom em navegação. Eu tenho 10 em navegação também. Eu tenho 10 em navegação também. Eu tenho 62. Eu mostro o caderninho pra todo mundo. Então, barbapita. Vocês sabem ler isso daqui e todo mundo rola um dado de navegação. Vou testar. Peraí, eu acho que já... Já vi. Eu passei! Onde é que a gente tá, mestre? Caralho, meu dado veio com muita raiva. Caralho. Saiu batendo em tudo. Não força. O que acontece, né, se a gente forçar a navegação? A gente se perde. É verdade, boa pergunta. É o Zoro da vida, tá ligado? O cara se perde no corredor reto. Cara, eu já li esses negócios em algum lugar, mas eu não faço a mínima ideia do que significa. Tentando ler, eu ainda tava tentando ler, assim. Mal concentrado, assim. O Fred vai olhar o número com... Eu vou falar, mas gente, não é melhor a gente me mandar um pedido de socorro, aproveitando que a gente já tá aqui e tem o cabine de código Morse? Alguém sabe usar um rádio? O que precisa pra operar um rádio? Não é máquina... Era Artcraft, tinha rádio, mas não... Ah, mas era habilidade de cada um. É, ninguém usa Artcraft rádio, né? Porra. Reparo elétrico? Pode ser alguma coisa assim. Que tal... Reparo mecânico? Não, mecânico não, né? Elétrico. Que tal, sei lá... História. Ah, você pode saber que historicamente isso é um rádio muito moderno, mas é isso. E educação, não tem? Inteligência. Educação. Pode ser. Inteligência ou educação, pode ser. Show de bola. Alguém quer tentar operar o rádio? Aí eu vou pegar o caderninho e tentar ler ali onde é que eu tô. Se for em educação, eu posso tentar. Educação? Pode ser? Pode. É, não. Porra! Foi. Muito mal educado, hein, velho? Pode tentar inteligência? Pode. Inteligência ou educação? Que bosta. O que eu descubro, mestre? Onde a gente Deus, está? Que roubado! Aí. Porra, velho. Cara, vocês, olhando latitude e longitude, vocês não estão no local que faça sentido. Se vocês olharem de forma invertida, vocês estão no Oceano Atlântico. Mas está ao contrário, latitude e longitude. Ao contrário? Uhum. E tem, no caderninho que eu tô lendo, tem tipo data e hora que o cara escreveu isso? Tem a data de ontem às 15 horas. 15 horas. Uhum. E é como se eu tivesse ao contrário? Como tipo... se a pessoa tivesse anotado ao contrário. Latitude na longitude e a longitude na latitude. Eu vou usar o encontrar pra ver se eu encontro o caderno do capitão, o diário do capitão. Nossa. Rola. É um teste difícil, mas... Não rolou pro rádio? Uma dessa. Ela passou, né? Passou, ela sabe usar o rádio. Encontrar não, mas ela sabe usar o rádio. Eu vou tentar mandar um pedido de SOS, já que eu sei usar o rádio. Você falou que era pra gente estar onde?
oceano? Aparentemente a gente tá no Oceano Atlântico, mas... Eu olho assim pro caderno, é como se a gente tivesse... Ao contrário, ele anotou as... Parece que ele anotou as latitudes e a longitude ele trocou. É, tá bem estranho. E não tem nenhuma anotação, tipo, nossa, que estranho, sei lá, eu quero escrever com lápis, sabe? Muito estranho, capitão. Nada, não. Nada sobre algo que falaram? Quer dizer que a gente foi trazido aqui? Trazido? É de ontem às 3 horas, tava tudo bem, então acredito que não seja algo. Não, mas... Eu vou sugerir pra eles pra procurarem alguma anotação do capitão, alguma coisa no... Enquanto eu mando o pedido de socorro. Eu vou tentar... Você sabe usar o rádio, Júlia? Sei. Tente mandar, então, um SOS pra qualquer um. E se pedirem... Com certeza tem, né? No bagulho de rádio, aqueles alfabeto Morse, né? Mas ela sabe. Acho ela sabe também? Sim. Ah, então beleza. É que vocês foram pro exército, né? Vocês têm que saber. Então beleza. Eu vou te entregar o caderno com a longitude e a outra coisa, né? Uhum. E aí... Isso. E aí tu manda, tipo, SOS... E os números. E essa coordenada. Isso. Tá meio estranho, mas... Talvez... Por uma sorte. Alguém às vezes encontra a gente, né? E o Benny aproveita pra encontrar. Pra ver se ele acha o diário também. Eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou entregar o caderninho pra ela e encontrar. Uhum. Nossa! Caralho! A gente encontra a cabra. Eu olho num canto e encontro o demônio. Johnny, rola um D100. Um D100? Uhum. Iniciativa. Porra. Iniciativa. 29. Ainda bem que não foi em ocultismo. Ué, foi encontrar, mas o que acontece? Não, a falha crítica. Tu encontra? Encontra. Encontra. Embaixo do dentro da gaveta. Saiu uma cabra inteira. Só um segundo. 29. 9, isso. Mano, que bosta. Era só o que a gente precisava. Johnny, você perde a razão e você tenta estrangular a si mesmo. Eu não entendo o que tá acontecendo, então, mas... Vamos tentar procurar a anotação do... Gente, assim, a anotação... A sensação que você está assistindo numa sala pequena da rádio e o cara se joga no chão e tá se enforcando. O Benny tava abaixando e quando ele abre alguma coisa, ele encontra alguma coisa, mas ele tá um puta de um susto. Quando o doido começa a se estrangular, ele vira, tipo... E ele pula em cima dele pra, tipo, segurar a mão dele. Mesma coisa, em frente. Segurar a minha mão, né? Pra apertar mais, é isso que vocês vão fazer. Fazer assim, ó. Segura a mão dele e faz assim. Tipo, abrir o braço dele. Faz um teste de força. Assim, vou fazer assim. Os três. É, força contra força. Os três? Aham. Você e o... Ah. Porra, baby. Nossa senhora. Tem que ser acima de 53. Nossa, 7? O Fred ganhou de mim. Acima de 73, gente, é um teste de força. Não é um teste de Cthulhu. É um teste de força. Não, tem que fazer força, mais Fred. Força que o outro coleguinha pra tirar a mão dele. Sim. Então, o Fred passou. O Fred tirou 7, você tirou 73. Ele tinha que ter tirado 74. Eu tirei 25. Não, eu que dei 73. Então o Russell consegue te segurar. É. O Russell consegue. Beleza. Não, pera, o quê? É que é um teste de força, não é um teste de perícia. De sucesso. É um teste de força contra força.
Mas então você tem que falhar no teste? Não, você tem que ter o um número mais alto que o seu inimigo. Ah, tá, é só um DC, então. É. Eu usei o meu benção ali. Putz, minha benção. Daí vacilou. Oh! Não, renova o benção dele. Eu também não tinha entendido, eu achei que quem não, tirasse beleza, melhor... E o Fred ainda não gastou o dado de punição que vem primeiro antes da de benção, mas... Foi agora. Ele gastou agora. Qualquer coisa que o Fred for rolar na próxima é com punição. Caralho. Tá bom. Beleza. É, Benny, você consegue segurar, mas o Johnny tá forçando assim a se auto... Tipo, machucar, assim. Enquanto isso, eu vou gritar fora. Cora, você tem um remedinho aí pra dar um sossego a leão nesse rapaz? Já? Eu amo. Você agora tem. Tem não. A Cora tão delicada jogando os dados. Parece que ela fez assim. Os dados quebra tudo. Uhum. É, não, ela vasculha a bolsa e... Não tem. É, gente. Mas então, calma. Gente, é caos, tá? Ele tá forçando e... Tá, tipo, o Benny tá tentando tirar a mão dele de todo o custo e, tipo, ele tá tentando colocar a mão por debaixo do braço dele pra, tipo, tirar agora com um braço, nem com a mão. Tipo, usar toda a força dele. Uhum. E faz, pelo amor de Deus, galera, vem alguém ajudar aqui. Olha o que tá acontecendo. Tipo, ele tá gritando. Tá todo mundo lá, ajuda ele. Caralho. Tem corda, tem cabo. Deve ter um monte de cabo nesse lugar, não tem? Tem. Pegar um cabo assim e falar assim, vamos amarrar ele. Eu não posso ajudar muito, gente. Tá todo um cabo aqui. É, então o Benny, tipo, pega a corda e coloca no braço dele, tipo, e puxa. Faz um teste de destreza novo. Pra ver se tá certo. Uhum. Deu certo, vocês conseguiram amarrar o cara que tá tentando se enforcar. Ele não tá ali mais com vocês. Não é o Johnny. Tá, ele começa a dar o um tapa na cara dele. Acorda, caralho! O que você tá fazendo, seu doido? É devagar! Não é forte! Porra, especifica, homem! Dá um tapa na cara dele! O último tapa tapinhas. Que tu me deu, eu quase voei do navio. É só uns tapinhas assim, ó. Olha só como a galera aprende a jogar, né? Bonitinho. Que ódio! Leva o pé da letra. Não, eu só analiso. Foi. Não. Foi o que foi narrado. Johnny, faz um teste de constituição. Constituição? Uhum. Nossa, minha constituição é baixíssima, cara. Falei. Johnny não volta. Eu consigo usar. Eu vou fazer o Fred pegar uma das cobertas na mochila do Johnny e tentar só cobrir as reações dele. Tu vai jogar um cobertor nele? É. Tá. Faz um teste de destreza pra pegar o cobertor que ele tá se ricocheteando. Eu falho e caio. Ah, merda. Eu vou falhar e cair. É, você tá com teste com punição. Joga com um a menos. Eu ia esquecer de caralho, novo. E ele acertou mesmo. Acertou, caralho. Que merda, e eu aqui igual um filho da puta pra tirar o bagulho certo com 80 de 85 de das bosta e erro. Tá ótimo, hein, consegue galera. Pegar o cobertor, consegue jogar o cobertor nele, agora tem um cobertor se debatendo. É isso.
O Benivino, o que você tá fazendo, seu doido? Eu não sei, eu não faço ideia do que fazer com esse maluco. Ele tira só a partezinha pra cara dele, assim. E tenta chamar ele de novo. Ou... Johnny? Johnny, o que você tá fazendo, maluco? Acorda aí. Que porra é essa que você tá fazendo? Faz um Constituição, Johnny. Pô, mas aí o Wes quer me torturar, né? Tá. Nossa, porra! Porra, mestre. Foi o segundo já. Calma. Ai, caralho. Calma, que eu tenho um dado de sucesso automático. Calma, não é possível. Cara, no meio dessa porradaria, dessa discussão, a Cora entra com um pedaço de ferro que ela arrumou em algum lugar ali na cabine e ela bate na têmpora do Johnny e o Johnny apaga. Caralho. Ela fica olhando pra vocês com a barra na mão, tipo, alguém tinha que fazer alguma coisa. Como tratar ataques epiléticos, né? Porrada da têmpora. O Benny tava, tipo, igual um brutamontes, segurando o Johnny. Aí ele só olha pra cima, assim, e vê a Cora. Aí eu vou cair na risada, eu caio risada. É, gente, infelizmente tinha que ser feito. Ele tá vivo? Desacordado, mestre. Tá desacordado. É. O Benny larga ele e fala assim, caralho, que foi isso? Acho que foi o padre. Foi o padre? Porra, o que que esse guri tá usando? Acho que cigarro, mas peraí. Eu vou dar. Eu vou tirar o cobertor. Estampar o escolhido. E tentar tatear pelo corpo dele pra ver se não deu alguma merda. Se não foi. Tá, enquanto isso ele volta, porque aparentemente o Benny tinha encontrado alguma coisa antes do ataque elétrico do. Era o. Do Johnny. O livro do capitão. É. É, aparentemente ele tinha encontrado alguma coisa. O Benny tava procurando. Aí ele deu sucesso, foi 40, não foi? 49. Eu acho. Foi antes do. É. Foi antes do ataque epilético. É, foi antes do 100. Foi antes do enforcamento epilético. Ô, Gabs, eu te mandei no PV um rolezinho. Já tô até vendo. Onírico. Benny, tu encontra... tu tinha encontrado já, né? Mas no meio do caos, se perdeu. Algumas anotações básicas, assim, tipo, jantar foi servido tal hora, almoço foi servido tal hora. Não tinha nenhuma anotação pessoal, mas tinha da organização do navio. Tá, ele vai folheando e tenta ver a rotina. Tem hora, tipo, tem alguma coisa que tá batendo... Uhum. A rotina toda depois... bate, assim, desde que vocês embarcam até o momento às 15 horas de ontem, que foi a última anotação de tudo, da latitude e longitude e das refeições. E organização, né? Tem, tipo, tumulto no quarto 13, sei lá. Mas nada pessoal, assim, não tem nada de origem pessoal. Tá, e, tipo, nada depois do que aconteceu? Nada depois das 3 da tarde. Isso. Depois das 3 da tarde. É. Porra, o que que aconteceu às 3 da tarde pra, tipo, largarem isso daqui? Quando a gente tava na enfermaria, que horas eram? É, a gente chegou, passou a tarde toda lá, né? Na enfermaria. Porque o Benny tava recuperando da bebedeira. Eu tinha tomado 2 tapão na cara. Também. Perdemos muita coisa. Aí o Benny, tipo... meio que fica na bad, porque ele lembrou do Floyd. Posso usar ocultismo pra ver se eu lembro alguma coisa relacionada a esse horário de 3 da tarde? Ocultismo, cara. Pode! Pode! Porra, mas você tem quanto de ocultismo? Toma cuidado! Mas toma cuidado, por favor. Vamos lá.
Ah, não. Vai se fuder, caralho! Que merda! Dá pra gastar ponto de sorte. Força, sorte, força. Não, não sorte, força. Caralho. Quer dizer, força, pode forçar, mas sorte, tô ferrado. Sorte, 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 sorte. Mano, que merda! Um ponto, meu, que ódio! Peraí, não entendi, gente. O que aconteceu? Três não, agora não, é que você precisava de 12. E aí tem a opção de você gastar sorte, que daí você gasta um de sorte pra um de coisa, é um pra um. Tá, vou gastar então. Aí clica na aranha assim. Gasta um de sorte pra ter sucesso. Uhum. É. Porra, que merda, cara. Isso daí parece sacanagem, velho. Que ódio, era um, mano. Um! Dado do inferno, cara. Que ódio. O que aconteceu? Ela precisava de 13, ela tirou 12, aí o Rodo surtou. Ah, não, ao contrário, ela precisava de 12 e tirou 13. É. Ah, tá. Eu fiquei pensando, ué. Que bosta, cara. Ah, então. Tu lembra que conhecimento profundo da Bíblia Sagrada Cristã, e que nos evangelhos de Mateus, Marcos e Lucas existe a menção da hora que Jesus morreu e que ele foi crucificado na nona hora. E que, segundo o cálculo moderno, isso seria às 3 da tarde. Então, o demônio usaria às 3 da manhã, que é o horário equivalente, para que ele estivesse mais forte, mais poderoso. Eu não precisava ter falado essa parte, né? Porque tu perguntou só das 3 da tarde. Ah, mas agora foi. Não, vai, mas é bom pra eu saber. Então, ótimo, na real. Como se às 3 da tarde esse navio tivesse passado por um portal e tudo desandou. Que besteira você tá falando? Tudo parou de ser anotado às 3 da tarde. A gente tava lá no... lá na enfermaria e simplesmente não percebeu que acabou o movimento, acabou tudo. Capitão surtou, parou de anotar, o cara do rádio colocou uma latitude e longitude perdida. Ao contrário. No meio do... ao contrário. Isso tá me fazendo... Porra, isso tá me cheirando que talvez a gente não esteja mais na Terra, saca? Esse outro plano, assim. Upside down. Enquanto vocês vão falando isso, a Cora vai fazendo curativo no Johnny. Eu acho que sim. Tá muito estranho, cara. O porquê que ele é... Porque ele não ia anotar isso de propósito errado. Só se ele estivesse muito chapado. E eu não tô vendo garrafa de nada aqui. Eu tô? Não, né? Não. Eu posso tentar acordar, mas... Pode, faz o teste de constituição. Ah, eu vou ficar até amanhã, gente. Eu não vou acordar. Isso. Eu não acordo, cara. Minha constituição é muito baixa. Quem fez a personagem? Quem tá aí na live? Quem fez? Seus monstros. Foi o dado, na verdade. Nossa, foi tudo aleatório, né? Triste agora. É, então, você dá uma mexidinha assim, mas... não acorda. É... a porra foi muito forte. Ela quase fez uma lobotomia em mim. Saber, a gente devia tentar invocar a Shubirignati. Caralho! Do nada! Tu tá morto aí, fica quieto. Eu acho que o padre pode ajudar a gente com isso. Se você realmente confia naquele moleque... Não, pra ser bem sincero, eu não queria nem voltar lá embaixo. A gente não encontrou nada naquela merda. A gente só encontrou uma pessoa doida. Mas pensa bem, a gente tá... Eita, Cora. É, a Cora. Não, vai que vai, vai que vai. Não, não vou interromper a cena, saudade. A gente tá à deriva, sem as coordenadas corretas. Não tem ninguém nesse raio dessa cabine, nenhum oficial...
A gente tava lá na hospedaria dos oficiais, não tinha ninguém, não tinha nem sinal de que tava bagunçado aquele lugar. Você viu algum oficial morto além do Floyd? Disse-me, Cuca. Vários. É. Inclusive, um tava saindo uma gosma preta e foi de onde eu tirei a Cora. E ali, realmente, eu não vou entrar de novo, nem fudendo. Nem fudendo. Não, quando você não fala Cora, vocês ouvem um pen, tipo, ela dá uma batidinha no ferro perto da cabeça do Johnny e o Johnny acorda. E ela olha pra vocês, tipo... Ficou o Johnny. Fica quietinho. O Benny... Eu tô com a mão assim... O Benny olha pra ele. Acordou? Cinderela. Que porra aconteceu? Ele tá normal? Olhando, tá. Você começou a se enforcar igual um doido. O que você tá usando? Que? É isso mesmo que você escutou. Eu lembro disso, mestre. Que eu tava me enforcando. Não. Tu lembra que você baixou pra achar, procurar alguma coisa e... E é só. Tô. E agora eu tô amarrado. Eu lembro de estar... procurando algo, mas... O que aconteceu? Você começou a surtar. É. O Benny olha pra Cora e fala, será que a gente pode desamarrar ele ou é melhor deixar amarrado? A Cora olha pra Júlia, pra mão da Júlia, assim. E... É, gente, se desamarrar, eu não vou conseguir amarrar ele de novo. Vocês vão ter que se virar com ele. E eu tô amarrado ele. Tá foda. Dá uma olhada nele, gente, se não tem uma mancha preta, se não tem... Se nada atacou ele quando ele abaixou. É, o Benny vai lá, tipo, puxa a gola da camiseta, ver se tem alguma coisa por ali. Tá sentindo algo estranho, Johnny? Além de dor? Nada. Dor. O Benny empurra ele pra frente e começa a desamarrar a mão dele. Não, mestre. Não. Eu não aceito. Número par e ímpar, não. Foi não. Não. Não era o Johnny que tinha duas katanas, não. Não vou aceitar. Você tomou 4 de dano? Não. Foi um teste meu. Ah, tá. Bom mesmo. Que eu tomei um susto. Porra, tomou 4 de dano. Mano, também. Eu. Ó, mestre, não é querendo falar nada. É. Eu quero ficar bem com o meu personagem. Sim. Mas, porra, foi uma puta pancada, né? Caralho. Então, né? Foi tá bem. Sem dano. Tudo resolvido. Tudo resolvido. Tá, beleza. Então ele desamarrou o Benny. O caralho. O Johnny. O Johnny. E aí ele aproveita, dá um nó assim. E coloca a corda na mala. É que são fios, né? Não são cordas. But ok. Enrolou o fio, né? É, eu enrolei o fio que seja e guardei na mala. Aí eu falei, pode ser útil. É o seguinte, essa noite aquele... monstro pode voltar e a gente tá aqui à disposição dele. A gente tem que fazer alguma coisa. Que é agora, mestre? Que horas é agora? Perto das 5 já. Perto das 5? Devem ser 5 horas. A gente já mandou um corvo. A gente tá na cabine, a gente pode ver o sol, né? Uhum. Da sala do rádio, não, quer... mas passinho pra fora já estão na cabine. Eu quero levantar e verificar se o navio tá... Eu quero tentar verificar se o navio tá se movimentando.
Difícil. Aparentemente, tá. Certeza, não, não dá pra... O que que significa aparentemente? Ele tá o batendo que... contra as ondas. Ah, tá. Eu consigo ver um rastro no... Não dá pra olhar pra trás. Não, dali atrás, não. Na frente. Ah, dali não, né? Porque eu tô ali dentro, né? Beleza. Pra que serve esse survivor no mar? Pra sobreviver no mar. No mar? Ah, se tu cai no mar, por exemplo. É isso mesmo? Uhum. Eu não consigo saber por isso se o navio tá andando mesmo, algo do gênero. Não, não. Tu consegue ver se tu conseguiria subir no navio, se tá muito fundo, se tá muito raso, enfim. Mas isso. Entendi. Lá embaixo. Tá. E aí, a gente vai voltar pra aquela merda, então, com o padre? Porque, aparentemente, é a única pessoa viva que eu encontrei aqui. Mas, assim, tirando a Cora, é claro, né, galera? Mas... É dia da Cora, gente. A gente podemos... É muito estranho ele... Falando nisso, ele vira pra Cora e fala assim... A gente ficou tão ocupado que a gente literalmente esqueceu de cuidar dela, né, mano? Olha o estado dela. Ele, tipo, coloca no chão a mochila e tenta ver se ele pegou alguma roupa. Eu acho que eu não lembro de ter pegado roupa. Roupa não. Cobertor só. Tem cobertor. Então, vamos voltar lá no nosso gabinete e a gente pega uma roupa pra ela e termina de limpar ela, vamos. É melhor. Você tá sentindo dor, Cora? A Cora faz que não. Eu tinha feito um curativo básico nela quando a gente tava lá na enfermaria. Tinha limpado um pouco o rosto dela. Júlia, se você quiser fazer psicologia, porque é um forte da tua personagem... Chuva de bênçãos pro Victor. Mais um dado de bênçãos pro Victor. Olá, Manaia decanta. Quem que é o abençoando? Quem tem psicologia? Você falou eu ou... A Júlia. É. Vou tentar, então. Pra ver se tá tudo bem. Com a Cora. É, não. Não dá pra saber. Não. Tá feia coisa pro meu lado. Então vamos todos pro gabinete de vocês, justo? É. Pra ali, pra Quarto, né? Fora. É. Vamos lá. E todo mundo quartinho, falta agora. Pronto, chegamos todos no quartinho. Já abro a mala, tiro a roupa pra dar pra Cora. Eu tô com... Não, eu tô com pijama de coisa até agora. É, senão na rua não aconteceu, então. Eu vou atrás da minha mala. É verdade, eu tava com a bunda de fora até agora. Não, o demônio! Ele vira bundinho, assim, sai correndo. No padre, os caras dando virada dramática. Virada dramática, bunda. Ai, que merda, cara, que ótimo. Ai, eu não tinha lembrado disso, não tinha mesmo, nossa. Se eu tivesse lembrado, a Cora já teria resolvido, mas eu não lembrei. Bom, enfim, vocês vão se trocar? Como é que faremos? É, era principalmente pra Cora dar uma ajudada aí. Aí o Benny fala assim, vai lá ajudar a Cora, Júlia, a gente fica aqui fora. É, já entro junto com a Cora, pego a roupa pra ela, já troco de roupa também, minha roupa deve estar toda ensanguentada. Uhum. Vamos diminuir a bagunça. Todo mundo limpinho pra enfrentar o demônio. Isso aí. Que demônio. É, que demônio. É um monstro de petróleo. Vai lá, Scooby-Doo. É o
Os Estados Unidos está pagando pelos seus pecados. Petróleo voltou. Ai, ai. Então todo mundo só trocou de roupa. O pessoal só trocou de roupa e vão pra onde agora? Eu vou pegar uma Bíblia dessa que tá aí no quarto, colocar dentro da mochila também. E tô com meu livrinho, com aquele livro. Pega umas roupas aí. Pegar as roupas extras. Mais um cobertor. Vocês querem dar uma olhada no. Na casa de máquinas? Pode ser. O quanto de perto da capela é? O quarto é um andar de baixo da capela, que é um quarto de baixo da enfermaria. A casa de máquinas é em cima. A gente encontra algum corpo, alguma coisa? Nos quartos, no corredor dos quartos e da enfermaria e da capela. Assim, os corredores pra baixo, né? Estão devastados. Só aí em cima que não. Uhum. Porra, cara, eu não sei se é uma boa ideia a gente descer e ficar na capela. Já tá de noite. É. Vocês... A gente não consegue se trancar aqui dentro? Não temos... O melhor lugar que a gente ficou é na noite passada. Aí, aquela cozinha, né? Vamos voltar pra cozinha, então. É a melhor coisa que a gente faz. Na verdade, o quarto... tem uma entrada. É, mas tem aquela janelinha, né? E a cozinha não tinha janela. A cozinha é bem no meio do navio, é bem mais difícil de... Tem janela? No quarto ou na cozinha? No quarto. Tem. Não. Não? É no meio do navio. É, eu acho que é melhor é... Mas no corredor tá cheio desse monstro, cheio de gosma, né? Do pessoal... E lá embaixo, preta. Não? É. Lá em cima, né? Ela em cima não, então eu diria que era melhor a gente ficar na cozinha do que aqui. Vamos. E sinceramente, que aquele cara se foda. Eu não vou para a cozinha. Então. Ele não quis sair de lá porque ele não quis. Só se ele estiver cultuando aquela merda. Eu nem sei, sinceramente eu não confio muito naquele cara. Bem, não confio. E aparentemente ele mentiu pra gente, né? Então... É, ele tá escondendo alguma coisa. Depois a gente tinha que voltar lá e dar uma interrogada nele, mas não vai ser agora, no meio da noite. Eu acho uma péssima ideia, a gente pode morrer. Cozinha, e eu já abro a porta. No que tu abre a porta, já tem o nevoeiro. Eu fecho a porta. E a gente termina aqui hoje. Vocês viram? Cozinha, eu abro a porta, eu... Pá! Eu viro pra vocês com uma cara assustada. Deixa eu usar o meu. Eu abro a porta, né? E morro, porque o tentáculo já estava me esperando. Toque, toque. Que bosta, cara. Que merda. Que merda. Opa, é legal a sessão hoje. Merda. Hoje foi bem investigativo. Da hora. É, a gente pulando de quarto em quarto. Opa. Ih, corpo! Ih, anda mais um pouquinho. Opa, outro corpo. Bom, pelo menos a gente conseguiu pegar a Cora. A mulher da língua cortada. Ela tá com a língua cortada mesmo? Sai, descobre. Ela só não fala, né? Não sabe. Eu tô com um pouco de medo da boca da Cora tá toda preta, viu? Racista! Que ideia, gente. Ela tá comendo piche. Meu Deus. Na moral. Ela tava com fome. Deixa ela comer o que ela quiser. É verdade, falando isso, vocês não comeram hoje. É, eu falei. Por isso que eu queria ir pra cozinha. Por isso que. Nossa, nem passou pra minha cabeça que a Cora podia estar. Porque eu tinha olhado pelo corpo, né? Não olhei a boca. A gente não pode falar, né? Eu tava tentando falar pra você olhar. Vai trocar ela.
pegou e tá tudo bem. Mas é porque na enfermaria, foi a primeira coisa que eu falei. Quando a gente encontrou ela, que eu tinha feito curativos e olhado, mas não pensei em olhar especificamente a boca, né? E agora não vai poder olhar, porque é metade. Gente, a gente tem carboidrato, pelo menos. É. A gente tem carboidrato. É, a gente tem cobertor, né, pra comer. Não, a gente tem álcool. Uísque, né? É só tomar uns golinhos de uísque, ó. 23 gramas de carboidrato, mantém a pancinha, tá bom? Da última vez que eu fiz isso. Da última vez que eu fiz isso, eu tomei 2 tapas na cara. Não, mas eu tomou o drink mais caro possível em um bar. É que é a mistura de todos os drinks. E a ideia foi de quem? Foi sua? Parecido Floyd. Não foi minha, não. Tu falou que não queria o especial. Aí o Floyd fez o especial, de graça. Por causa de você que pediu o especial. Eu não pedi nada. Edilson. E aí eu falei pra não pedir o especial e eu que me fudi. Desse jeito. Galera da live, muito obrigado. Vocês são fodas. E é isso. Espero vocês no domingo que vem. Pô, foi muito legal, pessoal. Até mais, rapaziada.